vida parece um sonho um conto de fadas para mim muitas vezes eu fico impressionado e atordoado por sua misericórdia e amor oh quão bom deus foi comigo Deus foi verdadeiramente bom para Charles Spurgeon, para um dos melhores pregadores de todos os tempos. Durante a sua vida, Spurgeon pregou para grandes multidões. Ele proclamou fielmente durante o seu ministério as grandes verdades do Evangelho para milhões de homens e mulheres. E ele ainda faz isso hoje, mais de 100 anos após a sua morte. Eu sou um deles. Meu nome é Jeremy Walker e eu sou pastor e pregador da Igreja Batista Maidenbauer. Quando eu era criança, eu ouvia o nome de Spurgeon com muita frequência. No entanto, pela primeira vez, eu, de fato, conheci lendo um livro na minha sala na universidade. Foi esse exemplar em particular. Uma reimpressão moderna do New Park Street Pub de Charles Spurgeon. A introdução do sermão deste exemplar fala da imutabilidade de Deus. E desde o primeiro momento a leitura dele me envolveu. Spurgeon começa o seu discurso descrevendo a natureza imutável de Deus. Ele fala dos atributos, propósitos e das promessas imutáveis de Deus. No entanto, a passagem que chamou a minha atenção foi a que descrevia os imutáveis avisos de Deus. Spurgeon escreveu: A Bíblia diz: você deve crer ou será condenado. Observe que os avisos de Deus são tão imutáveis quanto o próprio Deus. E quando milhares de anos de sofrimento infernal tiverem passado, você olhará para o alto e verá escritos ardentes dizeres de fogo: Quem não crer será condenado. Mas, Senhor, eu já estou condenado. No entanto, estará lá, continuará, isto é, para sempre. E quando milhões de eras tiverem passado, você estará exausto no meio de toda essa dor e sofrimento. Você levantará os seus olhos e verá as mesmas palavras: Ele será condenado, sem mudança, sem modificação. Spurgeon continua explicando que Deus é imutável também no atributo do seu amor. Mas o que me atraiu foi o senso da realidade espiritual de Spurgeon e percebi este homem fala também ao meu coração e à minha experiência. A partir daí mudei para exemplares como o Santo e o Seu Salvador que é um livro esplêndido descrevendo um relacionamento adorável entre um pecador e o seu salvador, o Senhor Jesus Cristo. E depois também fui para a sua autobiografia, porque eu queria saber mais sobre o homem que pregava assim. E é por isso que estamos aqui agora, porque os sermões de Spurgeon permanecem nas mentes e nos corações de inúmeras pessoas ao redor do mundo. Mas quantos de nós que amamos tanto esse homem conhece de fato quem ele era? E essa é a intenção do nosso documentário, nos apresentar a um homem conhecido como o Príncipe dos Pregadores e rastrear algumas das influências que o afetaram ao longo dos anos. Partiremos em uma jornada para descobrir onde e como Spurgeon viveu. Seguiremos os seus passos, aprenderemos e desenharemos sobre o legado que ele nos deixou. Você se juntará a nós para observar o mundo através dos olhos de Spurgeon? Na biografia de Charles Spurgeon, W.Y. Furlet escreveu: Em seu lugar debaixo do céu, Essex, como Nazaré antigamente, está localizada perto da artéria do tráfego mundial, mas está fechada para isso. E Spurgeon, em contato com a vida do seu tempo, longe dela e com os olhos fixos nos vastos céus, se lembra da sua terra natal. Essex é onde a história de Charles Spurgeon começa, bem aqui na pequena vila de Celvindon. Na casa atrás de mim, John e Elisa Spurgeon deram as boas-vindas a seu filho mais velho, Charles, no mundo, em 19 de junho de 1834. Ele foi o primeiro dos 17 filhos, dos quais apenas oito sobreviveram à infância. A juventude de Spurgeon em Calvendon foi curta. Dez meses após o seu nascimento, ele se mudou com a sua família para Colchester. E quatro meses depois, Charles, então com 16 anos, foi morar com os avós, James e Sarah, em Stamborn. Por que John e Eliza mandaram o filho para morar com os avós? Nós simplesmente não sabemos. Mas uma coisa nós podemos dizer com certeza é que, embora possa parecer estranho para nós, foi exatamente o que Deus planejou para Spurgeon. Foi aqui que Deus começou a atrair Charles para si mesmo. O ancião Spurgeon James ministrou na casa de reuniões de Stamborn, que abrigava uma congregação surpreendentemente grande desde 1810. A casa de reuniões foi uma das últimas brasas ardentes do puritanismo, uma forma de cristianismo conhecida por sua doutrina exaltante de Cristo e intenso compromisso com a santidade pessoal. O ancião Spurgeon teve uma forte compreensão das escrituras e dos escritos dos puritanos. De fato, um dos ouvintes de James disse certa vez: "Eu poderia voar com essa comida celestial, mesmo entre as águias". Sem dúvidas. O senhor sabia exatamente o que pretendia quando trouxe o pequeno Charles aqui. Anne, de 17 anos, e, ao mesmo tempo, filha mais nova de James e Sarah, ficou muito feliz com a presença de Charles na casa deles. Imediatamente ele começou a receber o amor e o carinho dela. De certa maneira, ela era sua segunda mãe, e ela cuidou dele como se fosse um filho dela. Ela o ensinou a engatear, andar e falar. Ela também era uma cristã ávida. E fez de tudo pelo crescimento espiritual dele por intermédio do seu exemplo diário. Havia um cavalo de balanço infantil em Stamborn. Este foi o único cavalo que eu gostei de montar. Animais vivos tendem a ser muito excêntricos nos seus movimentos, e a lei da gravidade geralmente me leva a um nível inferior ao da sela. Portanto, eu não sou um amante notório dos cavalos. Mas posso testemunhar sobre o meu corcel em Stamborn, ou seja, ele era um cavalo no qual até um membro do parlamento poderia se manter montado. Em 1696, o governo impôs um imposto para cada janela de uma casa. Isso fez com que muitas janelas fossem emparedadas. Para o pequeno Charles, aumentou a emoção de subir aos andares superiores. Ele não tinha ideia das aventuras que aguardavam ele atrás da porta fechada de um quarto escuro. Aqui estava um verdadeiro tesouro. Uma grande biblioteca pastoral estava diante dele. E quase que imediatamente ele tropeçou em um livro que permaneceu próximo ao seu coração pelo resto da sua vida. Um livro que ele iria ler mais de 100 vezes: O Peregrino, por John Bunyan. Dentro daquele quarto escuro eu fiquei cara a cara com aqueles autores antigos quando eu ainda era jovem e nunca fui tão feliz quanto eu ficava na companhia deles. Charles passou horas neste quarto e devorou as obras dos santos dos tempos antigos. Em muitos casos, eles eram os famosos puritanos. Ler era uma grande fonte de prazer para Charles. No entanto, ele não passava o seu tempo apenas com seus livros. Sua tia Anne se lembra da conversa em família a respeito de um membro da congregação que estava causando muitos problemas ao avô James. Ok, quando eu tinha 16 anos, tínhamos uma tarefa na escola para escrever, não sei ao certo como era chamado, um estudo sobre alguém na história, então eu decidi escrever sobre o meu tataravô. Sendo assim, comecei a procurar as histórias sobre ele nos livros. Portanto, esta é uma das histórias que eu li sobre um homem chamado Rhodes. Esse cara bebia muito e causava grande tristeza ao pastor. Então ele disse: Eu vou matar o Rhodes. Eu achei um tanto forte. Então ele foi ao pub e quando ele voltou, ele disse: Eu matei ele. O que ele fez? O, o que ele fez com ele? E esse cara, Rhodes, volta e pede desculpas por beber e confessa que ele de fato não estava seguindo o senhor como deveria seguir. Aparentemente, ele estava sentado em um bar, fumando cachimbo e tomando uma cerveja, quando o pequeno Charles entra, aponta um dedo para ele e diz: O que fazes aqui, Elias? Sentado com os ímpios? Você é um membro da igreja? E você está partindo o coração do seu pastor? Eu tenho vergonha de você, eu nunca partiria o coração do meu pastor. Enfurecido com o comportamento de Charles, Rhodes foi para a mansão. Durante a jornada, no entanto, sua raiva foi diminuindo gradualmente e ele começou a pensar seriamente sobre suas ações. Quando ele chegou na casa dos Spurgeon, ele veio com um coração arrependido. Os problemas foram resolvidos e um bom relacionamento foi restaurado. Spurgeon amava o seu tempo em Stamborn, e especialmente o seu avô. Lembro-me quando me despedi do meu avô, com quem eu fui criado quando criança. Quão triste eu me senti por me separar dele. Um grande problema para a minha curta vida. O vovô também parecia muito triste e choramos juntos. Ele não sabia o que dizer para mim, mas ele disse: Ouça, criança, hoje à noite, quando a lua brilhar e você olhar para ela, não se esqueça que é a mesma lua que o seu avô estará olhando. Então, eu amava a lua durante a minha infância. Porque eu pensei que se os meus olhos estivessem nela, eles poderiam ver o meu avô. Estamos no início de Hyde Hill, em Colchester, onde Charles, após o seu retorno, morou com seus pais novamente. Foi a primeira vez que ele esteve no meio de seus irmãos e irmãs, e como o mais velho dos irmãos, ele naturalmente se tornou o líder deles. Se eles estavam brincando juntos ou pregando para eles por detrás de um púlpito de palha. O pequeno Charles, no entanto, não fazia ideia de que em breve estaria em um púlpito real e pregaria o Evangelho a dezenas de milhares de ouvintes. Charles tinha 10 anos quando voltou para seus pais e irmãos. No entanto, Stamborn continuou a desempenhar um papel crucial na sua infância. Bem aqui, ao visitar os avós, ele conheceu Richard New, ex-missionário na Índia e na Rússia a serviço da Sociedade Missionária de Londres. Na época, New estava servindo a várias igrejas em toda a Inglaterra. Ao viajar de cidade em cidade como pregador itinerante, Neil chegou a Stamborn em 1844. Ao visitar os Spurgeons mais velhos, Neil conheceu o jovem Charles. Ele ficou surpreso com o modo como o garoto dominava sua fala e como ele era eloquente. Algo, para Neil, seja uma intuição ou a inspiração interior do Espírito Santo, disse que esse menino era excepcional. Nos dias seguintes, Neil passou muitas horas orando e ministrando ao menino. Entramos juntos no Caramanchão e, da maneira mais adorável, ele me falou do amor de Jesus e das bênçãos que advêm de confiar nele e amá-lo na infância. Com muitas histórias, ele pregou Cristo para mim e me disse como Deus havia sido bom para ele. Então oramos para que eu conhecesse e servisse ao Senhor. Lá no Caramanchão, ele se ajoelhou e orou com os braços em volta do meu pescoço. Ele causava uma impressão insatisfeita se eu não continuasse um tempo com ele no intervalo dos cultos. Ele ouvia com amor paciente a minha conversa infantil e, em troca, ele me agraciava com lições graciosas. Por três dias consecutivos, ele me ensinou e orou comigo. Antes de Neil partir, a família se reuniu para orar pela manhã. E durante esse momento, algo inesperado aconteceu. O Sr. Neal me pegou de joelhos e disse, um dia essa criança pregará o Evangelho, e ele pregará isso para grandes multidões. Tenho certeza que ele pregará na capela em Holland Hill, onde hoje eu sou o ministro. Ele falou solenemente e convidou todos os presentes para testemunharem o que ele disse. Não sabemos ao certo o que fez Richard Neal falar assim, mas suas palavras se tornaram reais. Spurgeon pregou para as grandes multidões e pregou na capela em Holland Hill. E enquanto pregava ali, se lembrou da promessa feita a Richard Neal a promessa de cantar esse hino: Deus se move de maneira misteriosa para realizar suas maravilhas. Desde os primórdios de Charles, ficou claro que ele era um garoto excepcionalmente brilhante. Ele preferia atividades acadêmicas a esportes, principalmente porque, como ele próprio admitiu, ele poderia lidar com um livro melhor do que com uma bola ou um taco. Aos 14 anos, ele foi enviado para o Colégio Santo Agostinho, em Maidstone. Embora ele tenha permanecido nessa escola local por apenas um ano antes de se mudar para a Newmarket Academy, Spurgeon considerou esse período um dos mais importantes de sua vida. Entre as pessoas que ele conheceu na escola estava um clérigo, um homem bom, como Charles o chamava, que o convenceu da necessidade do batismo na vida do crente. Espurjam, ele disse, você nunca foi devidamente batizado. Sim, senhor, eu fui. Meu avô me batizou em uma pequena fonte e ele é um pregador, então eu acredito que ele fez certo. Ah, mas você não tinha fé e nem arrependimento, então você não era elegível para ser batizado. Por que, Senhor? O que isso tem a ver com o batismo? Todos os bebês são batizados? Como você sabe disso? O livro de orações não diz que fé e arrependimento são necessários para o batismo? Afinal, essa doutrina é tão bíblica que ninguém deve negá-la. Escute, Charles, vou te dar um tempo até a próxima semana para descobrir se a Bíblia fala de fé e arrependimento como qualificações necessárias para o batismo. Spurgeon tinha certeza da sua vitória naquele momento, mas quando ele procurou sua Bíblia e sua memória, ele entendeu que foi derrotado, tomando uma decisão. Naquele momento eu decidi que se a graça de Deus realizasse uma mudança em mim, só então eu seria batizado. Então depois eu disse ao meu amigo: eu não devo ser acusado por batismo impróprio, pois não tinha nada a ver com isso na época. Esse erro, se houver. Recaiu sobre meus pais e avós. Anos depois, Spurgeon visitou a escola de novo. Durante essa visita, ele disse que não podia deixar de louvar a Deus, por não muito tempo depois que eu saí da escola, ele me levou a ter fé em Cristo, a descansar nele e a encontrar a vida eterna. E não pude deixar de agradecer a Deus por ter frequentado a escola por 12 meses. Depois de um ano no Colégio Santo Agostinho, Spurgeon se mudou para New Market Academy. Ele era um aluno muito talentoso e aos 15 anos assumiu a posição de trainee. No entanto, não foram suas realizações intelectuais e acadêmicas ou o emprego dele que tornou esse período significativo. Foi durante esse período que o Senhor usou várias pessoas e elas tiveram considerável influência espiritual sobre o jovem Charles. E uma das mentoras mais importante e, ao mesmo tempo mais improvável, uma cozinheira chamada Mary King. Ela era uma boa alma velha e costumava ler a versão Standard. De fato, sua doutrina calvinista não adulterada era Meiga. Ela vivia intensamente e se alimentava fortemente. Muitas vezes discutimos as doutrinas da graça e falávamos sobre a eleição dos santos, sobre sua união com Cristo e sua perseverança final, e o que significava piedade vital. E eu acredito que aprendi mais com ela do que eu jamais aprenderia com seis doutores em teologia do tipo que nós temos hoje em dia. Há cristãos que professam sua fé profundamente, eles experimentam e desfrutam da religião dentro de suas almas. Eles obtêm um conhecimento muito mais profundo do que os livros podem dar a eles, embora devam estudar todos os dias. A cozinheira de Newmarket era uma mulher experiente e piedosa e aprendi muito mais com ela do que com o pregador na capela que visitamos juntos. As instruções de Mary King tiveram uma enorme influência no jovem Spurgeon. Não apenas imediatamente, mas em toda a sua teologia à medida que ele amadurecia ao longo dos anos. Ele não era de fato convertido neste momento, embora ele tenha se envolvido gradualmente na vida da igreja local. Mas como ele foi ensinado, a convicção do pecado começou a pressioná-lo. Cheio de tristeza e tristeza na alma, Spurgeon percebeu que o pecado era algo que tinha que ser pago. Spurgeon era filho de um pregador e também era neto de um pregador. Muitos o chamariam de filho de pastor. Ele cresceu cercado pela mensagem do Evangelho e a teologia dos puritanos. No entanto, ele ainda evitava o Evangelho no seu coração. Desde a infância, eu ouvi falar da obra salvadora no sacrifício de Cristo, mas profundamente na minha alma, eu não conhecia muito a respeito Dele, como se eu tivesse nascido no meio de uma tribo de otentote. A luz brilhava, mas eu era cego. Era necessário que o Senhor me esclarecesse o assunto. O Senhor, em Sua misericórdia, deixou o assunto claro para Spurgeon, não através de um grande evento, mas através de um simples sermão. Charles entrou nesse edifício como um jovem perturbado, mas ele saiu como um homem nascido de novo em Cristo, tudo pela graça de Deus. Um homem muito magro estava atrás do púlpito, ele abriu a sua Bíblia e começou a ler as seguintes palavras: Olhai para mim e sedes salvos, vós todos os limites da terra. Ele olhou para mim, e, como se ele me conhecesse profundamente, ele disse: Jovem, você está encrencado. Bem, eu tinha certeza que sim. Então ele continuou: se você não se voltar para Cristo, nunca estará livre. Então, levantando as mãos, ele gritou: como acredito eu que apenas um metodista primitivo poderia fazer? Olhe, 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 apenas olhe, ele afirmou. Eu imediatamente enxerguei o caminho da salvação. Oh, naquele momento eu flutuei de alegria. Spurgeon voltou para casa naquele dia e os seus pais imediatamente viram a diferença nele. A expressão em seu rosto havia mudado, ele estava sorrindo e tinha um olhar alegre e contente. Ele não era mais um menino melancólico, mas inteligente e ativo. Naquela mesma noite, o recém-nascido Charles visitou a Igreja Batista Eldland com sua mãe. Juntos, eles adoraram a Deus como mãe e filho, e, pela primeira vez, eles também adoraram como irmão e irmã em Cristo. Pouco depois, ele foi batizado na balsa do rio Colorado. Olhando para trás, eu vejo uma das razões pelas quais a palavra foi pregada na capela metodista primitiva em Colchester, com tanta bênção. De manhã cedo eu já clamava a Deus pela bênção. Quando menino, quando eu procurava o Salvador, eu me levantava de madrugada para reservar um tempo para ler livros graciosos e buscar o Senhor. Eu me lembro do tipo de apelo que usei quando levei meus argumentos diante do trono da graça. Senhor, me salve! Sua graça será glorificada se o Senhor salvar um pecador como eu. Senhor, me salva ou estarei perdido para sempre. Não me deixe perecer. Senhor, me salve! Ó oh, Senhor, Jesus morreu em agonia e suando sangue por sua cruz e paixão. Me salve! Eu sempre provava que o início da manhã é a melhor parte do dia. Eu gosto das orações que o salmista diz. Pela manhã ouvirás a minha voz, ó Senhor. Entrar no ministério pastoral pode ser difícil, especialmente se você nunca teve bons exemplos e mentores. A primeira vez que você faz uma visita ao hospital, a primeira vez que você se senta ao lado da cama de uma pessoa que está morrendo, o primeiro funeral, ou quando você prega para as pessoas que estão ao seu redor. O próprio Spurgeon não começou neste lugar. Seu ministério não começou com uma grande fanfarra pública. Ele não começou em uma mega igreja. E ele não começou tendo seus sermões lidos por milhares de pessoas em todo o mundo. As origens de Spurgeon eram em muitos aspectos semelhantes às nossas, aprendendo com outras pessoas. O Spurgeon de fato ele começou a trabalhar no ministério distribuindo folhetos. Havia um desejo pelo evangelho que crescia dentro dele e assim ele distribuiu folhetos nas ruas para crianças e adultos na comunidade, buscando propagar as boas novas. No verão, Charles se mudou para Cambridge para trabalhar como assistente do Sr. Liring. E foi lá que ele foi de fato levado a pregar pela primeira vez. Liren disse a para Charles acompanhar outro jovem que estava indo pregar porque o jovem estava ansioso, então Charles o encorajaria. Mas Liren disse exatamente a mesma coisa para o outro jovem. Eles chegaram juntos ao local, alguém tinha que pregar, então Charles assumiu a tarefa de pregar. Era uma igrejinha com algumas dezenas de pessoas, a maioria idosas. E sem dúvida eles já tinham escutado muitos jovens pregadores antes, mas eles ficaram impressionados com o sermão proferido por Spurgeon. Meu texto foi: Para vós outros, portanto, os que credes é a preciosidade. Confiei que o Senhor abriria minha boca em honra ao seu querido filho. Parecia um risco considerável e uma provação difícil, mas graças ao poder do Espírito Santo, eu pelo menos contei a história da cruz. E isso fez com que as pessoas não voltassem para casa sem uma palavra. Entramos no salão do térreo de uma cabana de palha. Nós cantamos, oramos e lemos as Escrituras. Então chegou a hora do meu primeiro sermão. Quanto ao tempo, se era longo ou breve, não me lembro agora. Não foi tão difícil quanto eu temia, mas fiquei feliz por poder encerrar o sermão corretamente. Então nós cantamos o último hino. Para minha alegria, não chorei nem interrompi o sermão no meio. Nem me faltou palavras, e o céu tão desejado seguia a vista. Eu terminei o sermão e peguei o livro com os hinos, mas, para minha surpresa, uma voz envelhecida gritou: Deus te abençoe! Quantos anos você tem? Eu respondi solenemente, aguarde o culto terminar antes de fazer perguntas desse tipo. Agora vamos cantar. E cantamos. O jovem pregador pronunciou a bênção e então iniciou um diálogo que se transformou em uma conversa amigável e calorosa onde todos pareciam participar. Quantos anos você tem? Foi uma das principais perguntas. Tenho menos de 60 anos, foi a resposta. Sim, é, e menos de 16? A senhora idosa respondeu. Não importa a minha idade, vamos pensar em Cristo, o Senhor, e quão precioso Ele é. Era tudo o que eu poderia dizer. Aos 17 anos, ele se tornou pastor da igreja de uma vila em Wonder Beach. Ele deixou o emprego na escola e começou a pregar aos 17 anos. Ele ficou conhecido como o menino pregador dos fãs. Imediatamente essa congregação minúscula, minúscula congregação guerreira ganhou vida e a notícia sobre o jovem fenômeno começou a se espalhar. Ele demonstrava dons além de sua vida e a capacidade de transmitir a palavra de Deus de uma maneira criativa e poderosa. Isso em harmonia despertou aquela congregação essa igreja foi um divisor de águas para Espurjo. A pequena igreja local cresceu de 40 para cerca de 450 pessoas. E de muitos aspectos foi um tempo em que ele se conheceu, quando a vocação dele foi confirmada e quando ele começou a perceber de uma maneira pessoal a magnitude da responsabilidade que Deus estava entregando para ele fazer. Ao mesmo tempo foi um momento assim de decisão sobre a questão da educação formal. Como um não conformista, ele não poderia entrar em Cambridge. E ele teve uma entrevista fracassada com Joseph Enges, o diretor do colégio Stepney, onde Spurgeon estava em uma sala enquanto Enges estava na outra. A recepcionista não conectou os dois. Ambos pensaram que o outro estava atrasado e ambos saíram frustrados. E isso desencorajou Spurgeon de procurar uma educação formal. Ele então refletiu sobre isso, se devia estudar ou não. E ele acreditava que o Senhor havia falado com ele em um versículo em Jeremias 45, 5: Procuras tu grandezas? Não as procures. Isso levou Spurgeon a abandonar os esforços para alcançar a educação formal. De muitas maneiras, foi um passo de humildade. Não buscar o reconhecimento entre as pessoas. Isso ajudaria a não buscar uma ordenação formal, não se submetendo à ordenação formal, porque ele próprio não viu nada disso nas escrituras. Isso levou a um declínio de doutorados, honorários, títulos oficiais e honras formais ao longo da vida. É incrível como uma carta comum pode mudar a sua vida. Talvez uma carta daquele homem ou daquela mulher ou uma carta oferecendo o seu primeiro emprego. No final de 1851, Charles recebeu exatamente essa carta. Ele foi convidado para vir e pregar na capela da New Park Street, localizada nesta parte de Londres. A capela havia sido fundada 200 anos antes pelos batistas da era puritana. Em seu púlpito passaram seguidores devotos da fé como Benjamin Keach, John Gill e John Ripon. Apesar de sua antiga glória, em 1853, a capela da New Park Street estava em declínio. Em novembro de 1853, Spurgeon falou lá numa reunião da Cambridge Sunday School Union. Entre os participantes estava um homem chamado George Gould. E o Sr. Gold notou os dons únicos de Spurgeon. E ele ficou impressionado com o poder dele no púlpito. Então ele chamou um senhor chamado William One, um diácono da capela da New Park Street. Ele sabia que eles precisavam de um pregador e que lá era uma igreja com uma grande reputação. Homens como Benjamin Kitt, John Gill serviram como pastores lá. John Rippon permaneceu no ministério por 63 anos antes de partir. Era uma igreja com uma grande história, mas embora tivesse capacidade para cerca de 1.200 pessoas, a congregação atual tinha apenas 200 membros. Então eles fizeram um convite para Spurgeon vir pregar. Spurgeon, ainda tão jovem, achou que havia algum equívoco e que o convite pertencia a outro homem chamado Spurgeon. No entanto, depois de esclarecer que de fato era ele, ele foi à capela e pregou. A capela da New Park Street estava localizada na margem do sul do rio Tamisa, na parte industrial da cidade. No entanto, a igreja estava ciente que ele tinha potencial. Provavelmente toda a igreja que procura um pastor diz a seus candidatos que eles têm potencial. Mas eles perceberam seu verdadeiro potencial e convidaram Spurgeon para pregar. Ele pregou em um domingo, eles o convidaram de volta em outras ocasiões ao longo do mês de janeiro de 1854. E no momento em que ele terminou o seu último compromisso de pregação formal, a New Park Street já estava planejando nomear Spurgeon e uma oferta e compromisso com ele. Eles pensaram, eu suponho, que havia um Michael Jordan diante deles, o único pregador desse tipo em uma geração, um homem de talento único que apesar de ter apenas 19 anos de idade, eles deveriam recrutar, pois seria por meio dele que Deus realizaria grandes coisas. E de fato, através dele, Deus fez grandes coisas naquela igreja. Como Clive Anderson descreve... Muitos foram e se espremiam lá nos bancos invernizados, outros estavam olhando para as portas ou pelas janelas. Sem pensar em saúde ou segurança, os corredores ficaram lotados. Alguns se sentavam nas escadas do púlpito e outros estavam empolerados como pássaros na janela. O Crystal Palace foi de fato ideia do príncipe Albert, marido da rainha Vitória. E meio assim, foi uma loucura de um homem rico, de certa maneira, assim, uma enorme catedral que poderia acomodar mais de 20 mil pessoas. Em 7 de outubro de 1857, Spurgeon pregou para 23.654 pessoas. A maior multidão para quem ele já tinha pregado. Sem amplificação moderna ou grandes caixas de som. E esse sermão especificamente se tornou assim uma parte de uma lenda de Spurgeon. E dado assim o tamanho daquela multidão e a capacidade para aqueles que estavam reunidos para ouvir esse homem pregar. Em 1857, um dia ou dois antes de pregar no Crystal Palace, eu fui lá para decidir onde a plataforma ia ficar e para testar as propriedades acústicas do prédio. E eu clamei em voz alta: "Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo." Em uma das galerias, um trabalhador que ele não sabia de nada do que estava sendo feito, ouviu aquelas palavras e elas foram como uma mensagem do céu para a alma dele. Ele foi ferido com uma convicção por conta dos pecados, largou as ferramentas e foi para casa e depois de uma temporada lutando espiritualmente, encontrou paz e vida ao abraçar o Cordeiro de Deus. À medida que o Senhor trabalhava por intermédio do ministério de Spurgeon, a congregação da capela da New Park Street começou a sentir apertada. Cultos de domingos ficaram lotados, e significava que eles precisavam procurar outros lugares para alugar, incluindo o Surrey Gardens Music Hall. Mas lá também milhares de pessoas lotavam o lugar para escutar Spurgeon, de forma ousada e claramente proclamar a verdade de Jesus. Mas algo tinha que mudar então, em março de 1861, a congregação se mudou para o Tabernáculo Metropolitano. Havia assentos para 5 mil pessoas, com espaço para mais mil pessoas em pé. Era a maior igreja daqueles dias. A multidão lotada assim para ouvir o necessitava de um salão maior, uma construção maior e uma campanha assim maior. E a construção lá do Tabernáculo Metropolitano foi uma de suas conquistas assim, marcantes e se tornou por si só uma grande marca do Ministério de Expurjo. Ele escreveu para muitas pessoas solicitando ofertas e ele recebeu doações de muitas pessoas, até mesmo que não faziam parte daquela congregação, porque as pessoas perceberam a importância do que estava acontecendo naquele lugar. Ele escolheu o nome Tabernáculo para o projeto do edifício de uma maneira muito intencional. A palavra Tabernáculo se refere à ideia de que toda a vida e o ministério devem ter um senso de temporário, significando assim que a nossa morada final para a igreja e para si mesmo estaria no céu. Então, para tomar assim para ser si essa noção de sendo este um local temporário, mas também escolhendo muito claramente uh, um estilo grego. Espurgeon dizia que havia duas línguas que foram abençoadas de maneira especial, hebraico e grego. Ele denunciou a língua romana como uma vira-lata. Ele não queria um edifício gótico, mas um edifício grego. Ele então ele projetou o tabernáculo para que tanto o nome quanto o estilo tivessem um forte significado espiritual e religioso. Em 1887, John D. Rockefeller e Augustus Strong foram ao tabernáculo ouvir Spurgeon pregar. E uma das coisas que os dois homens perceberam foi essa ideia de que o sucesso de Spurgeon dependia da sua piedade, sua fé, sua vida de oração. Essas três coisas. Spurgeon nunca procurou os holofotes, ele nunca procurou fama ou popularidade. De fato, o oposto é verdade. Quando você lê algumas orações dos primeiros sermões que Spurgeon pregou, você tem a sensação de que ele é totalmente dependente do Espírito Santo e completamente indigno do chamado que o Senhor deu a ele. Ele resistiu a essa denominação que quase começou em torno dele, chamado Spurgeonismo. É incrível que você e eu andemos nas ruas e vejamos primeira igreja Batista Spurgeon, segunda igreja Batista Spurgeon, como fazemos nas igrejas wesleyanas. Uma vez perguntaram a Spurgeon qual é o segredo do seu sucesso e ele disse, o meu povo ora por mim. Então aqui você tem um homem comum completamente comprometido com a oração extraordinária que Deus usou para mudar o mundo. Durante todo o restante da vida pública de esponja e durante o seu ministério pastoral, o Tabernáculo Metropolitano seria sua casa. Aqui, debaixo dos seus cuidados, a Igreja se tornou um organismo evangélico próspero, se alegrando com a vida cristã com vigor e atividade. E foi aqui, quando sua saúde permitia, ele pregaria o Evangelho semana após semana, até o seu sermão final, no dia 7 de junho de 1891. Nunca houve alguém como ele entre os escolhidos dos príncipes. Ele sempre é encontrado na parte mais difícil da batalha. Quando o vento sopra frio, ele sempre toma o lado sombrio da colina. O lado mais pesado da cruz já é sempre sobre seus ombros. Se ele nos pedir para carregar um fardo, ele carrega também. Se houver algo que seja gracioso, generoso, gentil, eterno, generoso e super abundante em amor, você sempre encontrará nele. Esses 40 anos ou mais eu o servi. Bendito seja o seu nome, e eu não tive outra coisa que não o seu amor. Eu ficaria feliz de continuar mais 40 anos no mesmo precioso serviço aqui abaixo, se assim lhe agradasse. Seu serviço é vida, paz e alegria. Oh, que você encontre ele imediatamente. Deus o ajude a se alistar debaixo da bandeira de Jesus ainda hoje. Alguns dizem que para melhor ou para pior, a tecnologia fez todos os ministérios locais em um ministério global. Agora mesmo, eu posso ouvir sermões de um homem como John MacArthur no meu telefone enquanto sigo os tweets de Kevin DeYoung ou ler um livro de RC Sproul. Eu poderia fazer tudo isso de uma só vez se eu quisesse. Mas imagine um homem tendo esse tipo de influência, um homem que teve essa propagação do evangelho no seu coração e nas suas mãos. Esse era Charles Spurgeon. Spurgeon era comprometido principalmente com a sua igreja local. O seu apego ao tabernáculo metropolitano era exemplar. Mas a influência daquele lugar, por intermédio da sua pregação, através dos homens que ele treinou, através dos livros que ele escreveu, se espalhou para muito além se espalhou para toda a cidade, se espalhou para todo o país, se espalhou pelo continente europeu e chegou a lugares tão longe quanto a América e a Austrália. Um dos primeiros livros de Spurgeon foi Smooth Stones Taken from Asian Brooks. E Asian Brooks, isso é uma brincadeira, na verdade, com o nome do puritano Thomas Brooks. E é uma coleção de histórias. Spurgeon se casou em 1856 com Susanna Thompson. E enquanto ele ainda era noivo dela, na verdade, ele pediu a Suzy para ajudar ele a editar esse livro. Então é um dos primeiros. Houve o outro também, um tanto antigo, com o nome de Um Santo e o seu Salvador. Ele foi concebido em 1854, de modo que ele é de fato anterior a Smooth Stones Taking from Asian Brooks. Mas não foi publicado até 1857, quando conheceu Joseph Passmore, que era diácono da capela de New Park Street, em Londres. Os dois homens se tornaram grandes amigos e seria ali o editor dele pelo resto de sua vida. E também o seu parceiro, James Alabaster. O primeiro sermão que Spurgeon publicou com esses dois novos parceiros, foi a imutabilidade de Deus no dia 7 de janeiro de 1855. E os sermões de Spurgeon foram publicados pela Pedgemory e Alabaster durante todo o caminho até 1917, quando, durante a Primeira Guerra Mundial, houve falta de papel que os impediu de produzir mais. Então, alguém pode perguntar, por que Spurgeon é um ministério tão importante? E uma resposta para isso é que, no século XIX, você não tinha internet. O que você tinha estava sendo publicado. E Spurgeon não era um teólogo sistemático, no sentido como o João Calvino, por exemplo, foi. Ele nunca se sentou para escrever sua teologia sistematicamente. Mas havia uma sistemática implícita na sua teologia. E isso foi entregue organicamente. Isso foi encontrado organicamente nos seus sermões. E então, a publicação permitiu que a teologia de Spurgeon se disseminasse por todo o mundo talvez o meu livro favorito seja o último que ele escreveu no final da sua vida nos últimos dois anos da sua vida ele começou um comentário sobre Mateus chamado o Evangelho do Reino ele nunca terminou na verdade Susana em 1893 teve que terminar para ele e publicou um ano após a sua morte mas ele escreveu este livro principalmente em Menton. E é interessante porque, durante esse período da sua vida, Spurgeon é atacado não apenas com a controvérsia do downgrade e os efeitos disso, mas também pessoalmente. Ele estava sofrendo de gota, ele estava sofrendo da doença de Bright, que basicamente é uma inflamação nos rins. Então aqui está Spurgeon no final da sua vida, cercado por controvérsia e doença, enfermidade e perda. E se você ler o Evangelho do Reino, você sente que Spurgeon, ele tem um otimismo e uma alegria que permeia até circunstâncias mais difíceis. Portanto, mesmo no final, a alegria de Spurgeon pode ser vista no seu comentário. E é aquele que eu sempre amei. Quando pensamos sobre o legado de Spurgeon, isso vai além do tabernáculo metropolitano e do seu ministério de púlpito. Uh, o primeiro e mais importante ministério que Spurgeon teve, além da sua igreja e ministério de púlpito, era o colégio de pastores. O apóstrofo veio do, depois do S, era um colégio de, para pastores e não era tanto uma faculdade para teólogos ou acadêmicos, mas para aqueles que se dedic dedicam a servir a, a igreja local. E isso realmente reflete no coração de Spurgeon assim, para o ministério e o coração dele para a igreja local e o que ele entendeu que um pregador deve ser, é, é ser pastor também. Spurgeon foi claro: Charles Spurgeon não pode nomear um ministro. O colégio de pastores não pode fazer um ministro. Só Deus pode fazer um ministro. Ao mesmo tempo, embora ele entendesse que o um ministro é uma espécie de ferramenta bruta a ser lapidada, moldada e refinada. E assim Spurgeon era eminentemente qualificado para conduzir aqueles chamados ao ministério, investir neles para dar a eles um estudo rigoroso, para polir eles, e fazer com que eles saíssem, terminassem a graduação dentro do seu tempo mais equipados, mais refinados, mais capazes de pregar e ensinar a palavra de Deus e ministrar ao rebanho de Deus. Do colégio dirispurgo, o nosso principal negócio é estudar as escrituras três requisitos primários: primeiro, que uma pessoa deveria realmente ter nascido de novo; em segundo lugar, deveria demonstrar assim um chamado de Deus na vida delas e acreditar que de fato tivessem sido provadas; em terceiro lugar, eles teriam que ter pregado por pelo menos dois anos para que eles já tivessem alguma experiência, mas também que o chamado deles estivesse sendo confirmado até certo ponto. Ele ia perguntar aos candidatos quantas vezes você ganhou almas para Cristo, você já ganhou almas hoje para Cristo, ele ia dizer. A mensalidade, a hospedagem, a alimentação, tudo isso era coberto. Apenas um estudo comum e ter as suas vidas afetadas pelo próprio Spújio. Spújio demonstrou grande interesse pelos homens que estudavam ali, ele não só os ensinou, mas ele também permitiu que eles estivessem próximos a ele, para onde eles, em essência, se perceberiam que o ministério deveria tratar também. De tudo o que eu gostaria de dizer, esta é a soma. Meus irmãos, preguem a Cristo sempre e cada vez mais. Ele é todo o Evangelho. Sua pessoa, ofícios e trabalho devem ser nosso grande tema abrangente. O mundo precisa ser informado do seu Salvador e da maneira de alcançá-lo. A justificação pela fé deveria ser muito mais do que já é o testemunho diário dos púlpitos protestantes. E se, com essa verdade mestra, deveria haver uma associação mais geral das demais grandes doutrinas da graça, pois elas são o melhor para a nossa igreja e nossa era. Se com o zelo dos metodistas nós podemos pregar a doutrina dos puritanos, um grande futuro estará diante de nós. O fogo de Wesley e o combustível de Whitfield causará um incêndio que fará toda a Floresta do Erro pegar fogo e aquecerá a própria alma desta Terra Fria. Não somos chamados para proclamar filosofia e metafísica, mas o Evangelho simples. A queda do homem, sua necessidade de um novo nascimento, perdão por intermédio da expiação e salvação como resultado da fé. Estes são os nossos machados de batalha e armas de guerra. Nós temos o suficiente para aprender e ensinar essas grandes verdades, e maldito seja aquele aprendizado que nos desvie de nossa missão, ou aquela ignorância deliberada que nos aleijará em sua busca. Na época da sua morte, em 1892, a faculdade havia treinado cerca de 863 homens. 627 deles serviam em denominações batistas como pastores. Mas da metade das novas igrejas fundadas em sua denominação de 1865 a 1877, foram pastoreados por homens treinados por Spurgeon na faculdade. Quando olhamos para o legado do colégio chegando ao século XX, continuou a surtir efeito. Owen. Owen foi treinado na faculdade. Ele foi uma figura influente nos avivamentos galeses. Graham Scroggie foi treinado na faculdade, que foi um famoso líder do movimento Keswick. Ele também foi o mentor do grande pregador britânico Steve Howford. Quando você entra na segunda metade do século XX, talvez a figura principal associada à faculdade foi George Beasley Murray. Ele liderou a faculdade por 15 anos antes de se mudar de volta para o outro lado da costa para servir como professor do Novo Testamento no Seminário Batista Teológico em Kentucky. Ao longo do século XX, embora com o passar do tempo e a escola, de algumas maneiras, afastou-se Spurgeon, ainda podemos ver os efeitos do delegado de Spurgeon através da escola, incluindo aqueles treinados na faculdade em que serviram em ministérios ao longo do século XX. Tiago nos diz que a fé sem obras é morta. Spurgeon era, acima de tudo, um homem de fé. Ele era fiel na sua pregação do Evangelho no púlpito, fiel na publicação da verdade nos livros e folhetos. Também era fiel no treinamento de futuros pastores, pregadores e líderes para a igreja. Mas Spurgeon era fiel não apenas em palavras, mas também em ações. E ele levou a sério o chamado da Bíblia para cuidar de viúvas, órfãos e aqueles em dificuldade. Uma das maneiras que isso aconteceu foi quando, em 1866, o senhor deu planos para a fundação do orfanato de Stockholm. É. E, aparentemente, quando ele estava tentando iniciar o orfanato, ele estava buscando dinheiro, e eles oraram por isso e receberam uma doação de 20 mil libras de uma senhora, e ele pensou que havia sido um erro, que ela realmente não quis doar 20 mil libras. Ah, então ele conseguiu organizar uma entrevista com ela e eu estou aqui para falar com você e agradecer pela doação amável de 200 libras, e ela disse, 200 libras? Eu pensei que havia colocado 20 mil. Ele respondeu, não, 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 você realmente colocou, mas eu não queria cometer um erro e assumir que você realmente queria doar 20 mil libras, eu pensei que você poderia Poderia ter colocado zeros a mais por acidente, mas ela realmente tinha doado 20 mil libras e esse foi o dinheiro que eles usaram para fundar o orfanato. Está colocado de uma maneira muito pesada no nosso coração para animar nossos amigos a resgatar alguma da influência escolástica das mãos dos nossos adversários. Já desistimos demais das nossas crianças e as entregamos ao inimigo, e se o clero tivesse a habilidade de segurá-las, os danos poderiam ser terríveis. As nossas escolas de sábado neutralizaram em grande parte o mal, mas não devemos deixá-lo existir ainda mais. Um esforço ainda maior deve ser feito para multiplicar os dias das nossas escolas e torná-las distintivamente religiosas, ensinando o Evangelho nelas e labutando para trazer as crianças, ainda crianças, ao Senhor Jesus. O discurso bobo dos não-sectários está fazendo com que se enganem e entrem nas instituições das escolas em que a parte mais importante da sabedoria, ou seja, o temor do Senhor, é completamente ignorado. Nós confiamos que essa loucura será abandonada hoje e que veremos escolas em que tudo o que acreditamos e amamos será ensinado aos filhos dos nossos adeptos pobres. Quando a senhora Hillary leu essas palavras, juntamente com o apelo de estabelecer escolas religiosas de ordem superior, ela percebeu que poderia ter encontrado o caminho para realizar algo que ela desejava profundamente. Ela sentia uma simpatia especial por meninos sem pai. Então ela escreveu para Spurgeon, contando a ele esse desejo e pedindo a sua ajuda para realizar esse, esse trabalho. O que ela não sabia era que o Senhor tinha preparado Spurgeon para tal proposta por intermédio de uma experiência notável na última reunião de oração no tabernáculo na segunda-feira à noite, onde Spurgeon disse, caros amigos, somos uma igreja enorme e deveria estar fazendo mais para o Senhor nesta grande cidade. Quero que oremos hoje à noite para que Ele nos envie um novo trabalho. E se precisarmos de dinheiro para realizar, vamos orar para que os meios também sejam enviados. O Senhor realmente estava para lhes enviar aquele novo trabalho. Enquanto oravam, William one um membro da igreja e um poderoso homem de oração, foi até o pastor C. Welton, que era então um estudante na faculdade, e ele disse a ele: Está tudo bem, Welton? Vocês podem orar pela conversão de pecadores? Alguns dias depois, uma viúva com o nome de Mr. Hillard escreveu para aquele querido pastor oferecendo-lhe a soma de 20 mil libras, com o objetivo de estabelecer um orfanato para meninos sem pai. O novo trabalho havia sido dado, junto com o dinheiro para começar. E assim o orfanato Stockwell nasceu, e assim como Elton havia sido persuadido, ele nasceu de orações. Em 1866, Spurgeon abriu o orfanato em Stockwell. Na verdade, dois fatores motivaram ele a fazer isso: o primeiro foi a necessidade óbvia e aparente da década. De 1860, em Londres. Havia crianças desabrigadas na rua, a pobreza era enorme, obviamente não havia leis sobre trabalho infantil, então havia uma necessidade urgente, praticamente inevitável. Em segundo lugar, foi uma viagem que ele fez. Ele tinha feito essa viagem dois anos antes, visitando o orfanato de George Miller, em Bristol, em 1854. Spurgeon disse a respeito de Miller. Ele era um homem celestial. Ele disse que ele nunca tinha ouvido tal sermão na vida dele como ele tinha ouvido lá. E inspirou Spurgeon a fazer algo pelos órfãos da sua comunidade. Mas ele não queria apenas assim um aglomerado, o que equivalia a assim, um complexo prisional, tipo isso, para manter os filhos. Ele concebeu um cenário muito mais paternalista, podemos até dizer um cenário maternalista, e ele tinha mães da casa para supervisioná-los. Era mais um ambiente familiar, uma estrutura domiciliar, para não buscar apenas atender as suas necessidades físicas, mas as necessidades espirituais também. O orfanato Stockwell permaneceu aberto até Londres ser bombardeado durante a Segunda Guerra Mundial. Posteriormente, foi renomeado para Cuidados Infantis de Spurge e hoje é conhecido simplesmente como Spurgeons, oferecendo proteção, cuidado e apoio a milhares de crianças vulneráveis em todo o Reino Unido. Mas o orfanato não foi o único trabalho de caridade em que Spurgeon estava envolvido. Na verdade, foi dito que poucos outros homens estiveram envolvidos em muitas dessas causas durante sua própria vida. Na época da morte de Spurgeon, ele estivera pessoalmente envolvido em 66 organizações de caridade distintas. Não apenas os orfanatos que nós falamos, mas mesmo nas coisas como a Surrey Street Mission, as escolas dominicais, a Sociedade dos Comportores, distribuindo folhetos e evangelhos em todo o país. Mas o trabalho de Spurgeon não poderia ser confinado a uma cidade ou mesmo para um país. Ele se espalhou por todo o Reino Unido e pelo continente. Onde quer que houvesse pecadores que precisasse ouvir a respeito do único Salvador. Então Spurgeon teve um grande impacto, não apenas na cidade de Londres, mas também em todo o mundo. Seu ministério permeou todos os cantos do mundo. Mas em Londres, você tem que entender o contexto. Isso estava acontecendo em Londres antes de Spurgeon chegar lá. Em Londres, houve uma grande mudança cultural da população, do campo para a cidade. Isso teve uma impressão notável em Spurgeon e também influenciou os contornos do seu ministério ali. Por exemplo, em 1859, metade da população que tinha mais de 20 anos não tinha nascido em Londres. Metade da população. A fome de 1845 na Irlanda produziu uma enorme onda de imigrantes irlandeses que vieram para Londres. Então, este enorme aumento da população em direção à cidade, misturado com esta revolução industrial que na época de Spurgeon estava a todo vapor, produziu uma Londres preparada para Spurgeon. Spurgeon se atirou em oportunidades ministeriais e havia muitos para serem alcançados. O surto de cólera de 1845 produziu uma enorme doença na área de Londres onde Spurgeon era um ministro. Spurgeon ia de porta em porta, de casa em casa, ministrando aos enfermos e moribundos. É incrível, ele nem mesmo sequer chegou a contrair a cólera durante aquele surto. Esta foi uma época em que as condições de vida em Londres eram deploráveis. As mães jogavam seus bebês no rio porque elas não eram capazes de alimentá-los. Essa foi uma época em que Londres não podia cuidar dos vivos e nem dos mortos. Na Anne Street Baptist Church, por exemplo, você poderia entrar pela porta da frente e realmente enxergar os cadáveres empilhando-se sobre o piso do santuário entre as tábuas. Então, de várias maneiras, Londres estava preparada para Espúdio, que ele mesmo veio do campo para a cidade quando ele tinha 19 anos. E falava em uma linguagem que a pessoa comum pudesse entender. Se você quiser ouvir um sermão filosófico e educado, que o pregador apenas ia ler um manuscrito muito estoicamente Você poderia ir à igreja de Liden Se você quisesse ouvir uma oratória embelezada e sofisticada Você poderia ir aqui em Pushman Mas se você quisesse ouvir Spurgeon Se você quisesse ir onde as pessoas estavam Onde as massas estavam Você teria que ir, como eles diziam Atravessar o rio até a casa de Charles E foi aí que o ministério de Spurgeon se desdobrou Vincent van Gogh Antes de se tornar um artista impressionista Estava tão hipnotizado pela pregação de Spurgeon que ele mesmo tentou ser um pregador, muito antes de se tornar um artista. E se você ler as cartas que ele escreveu ao irmão, você tem o um impacto que Spurgeon teve sobre este jovem artista. Então, a Londres vitoriana se tornou um centro e um ponto de acesso e um destino global. Não apenas o campo missionário de Spúgio veio até Londres para ouvi-lo pregar, mas também levaram o ministério de Spúgio para o redor do mundo. Os sermões de Spúgio foram distribuídos durante a vida dele, cerca assim, de 56 milhões de cópias, antes de 1892. Essas cópias foram encontradas nas mãos de pregadores no Tennessee, é, no Sri Lanka, cristãos na China, pescadores no Mediterrâneo, um prisioneiro aguardando a execução na América do Sul foi visto também pela última vez lendo um sermões de Spurgeon antes de ser linchado até a morte. Então, Spurgeon não era apenas um fenômeno de Londres. Spurgeon foi um fenômeno global. E o seu ministério se tornou viral em apenas alguns anos. Na celebração do Jubileu de Spurgeon, em junho de 1884, o evangelista americano G. L. Murray se dirigiu aos presentes no tabernáculo metropolitano. E ele disse, há 25 anos atrás, logo depois de me converter, eu comecei a ler a respeito de um jovem pregando em Londres com um grande poder e cessou o desejo de ouvi-lo. Tudo o que consegui encontrar impresso que se referia a ele, eu li com o mais profundo interesse. Em 1867, eu atravessei o mar. Quando eu cheguei a Londres, o primeiro lugar que eu me dirigi foi para este prédio. Quando voltei para a América, me perguntaram se eu tinha encontrado catedrais diferentes daqui. Eu disse às pessoas que não, pois o meu tempo tinha sido gasto escutando Spurgeon. Então, o Sr. Moore e Charles Spurgeon tiveram um... Relacionamento maravilhoso. É claro que Murray estava lendo Spurgeon antes mesmo de conhecê-lo. Murray foi convidado para, de fato, pregar no tabernáculo de Spurgeon mais tarde no seu ministério, mas ele visitou Londres em várias ocasiões 1867, 72, 84. Todas essas foram oportunidades para Spurgeon e Murray se conhecerem. Uh, Spurgeon disse que Murray foi o único homem que ele conheceu. Que, quem poderia pronunciar a palavra Mesopotâmia em duas sílabas? Mespitâmia. E sobre Spurgeon, Morey disse: Você conhece o Sr. Spurgeon? Eu sei que você me ama, mas eu garanto que te amo mil vezes mais. Então, eles tiveram um relacionamento divertido, eles tiveram um relacionamento saudável. Em 1884, no culto de testemunho do jubileu, Spurgeon convidou Mori para dar alguns testemunhos e observações no tabernáculo que ele fez. E Murray citou um poema nativo americano. E ele disse, a primeira linha é assim, ó, continue. A segunda linha é assim, continue. A terceira linha é assim, continue. Então, Murray disse, vai em frente, Mr. Spurgeon. Vai em frente, querido irmão. Deus te abençoe. Você viverá para sempre. Então, ele basicamente está dizendo, continue, irmão. Deus te abençoe. Você nunca morrerá. E é interessante que Murray viu Spurgeon dessa maneira, e você pode até dizer profeticamente, porque, é claro, ele estava falando escatologicamente, no sentido de que Spurgeon nunca morreria, mas ele também estava falando, talvez, com a ideia que as palavras de Spurgeon ganhariam a vida própria. Carl Henry disse uma vez que Spurgeon é o imortal do cristianismo evangélico. O Senhor usou o seu servo Spurgeon para chamar milhares em todo o mundo das trevas para a maravilhosa luz. Spurgeon foi usado para treinar pastores e pregadores para a Igreja de Jesus Cristo em sua própria geração e nas gerações vindouras. E por meio da sua obediência ao comando do Senhor, centenas de milhares de crianças e jovens encontraram esperança e ajuda que não encontrariam em nenhum outro lugar. É o tipo de impacto e influência com que a maioria das pessoas só pode sonhar. E ainda é o impacto e influência que Deus deu a um homem, o seu servo, Charles Haddon Spurgeon. Que graça incrível! Não tenho certeza se quero saber o que se passava na cabeça da minha esposa quando ela me viu pela primeira vez na escada de um prédio na América lá na América. Mas quando Susanna Thompson viu Charles Spurgeon pela primeira vez, Clive Anderson disse que não conseguia acreditar no que enxergava. Os rumores sobre esse rude caipira no campo pareciam dizer apenas meia verdade. Lá estava ele, grande como a vida, ousado como bronze e tão arrogante quanto poderia ser no que lhe dizia a respeito. Suas roupas pareciam ter sido feitas por algum alfaiate de segunda categoria, certamente não à altura do outro cavaleiro inteligente que ela conhecia. Em torno do seu pescoço estava um pedaço de cetim preto que já tinha visto dias melhores. E o pior de tudo, enquanto falava, ele tirou do bolso um lenço azul medonho, coberto de manchas brancas, que ele acenava no ar enquanto falava. Se não fosse tão sério, Suzana teria dado uma gargalhada. Na verdade, se alguém tivesse dito a ela que este era o homem com quem ela iria se casar, ela teria pensado que eles eram loucos, mas ela se casou com ele. Susana nasceu em 15 de janeiro de 1832. Seu pai e sua mãe às vezes frequentavam a capela da New Park Street enquanto James Smith servia como pastor lá e Susana os acompanhava. Quando menina, ela percebeu que precisava de um Salvador. Mas se ela era verdadeiramente regenerada ou não naquele ponto, somente o Senhor sabe. Independentemente disso, quando ela se viu mais uma vez na capela da New Park Street, era mais para agradar os seus amigos do que ela mesma, e ela não esperava encontrar o seu coração novamente aquecido pelo Evangelho. Mas não demorou muito para que os sérios apelos de Spurgeon a despertassem, e ela percebeu que a sua vida de indiferença e falta de serviço estava longe de ser o que deveria ter sido. Gradualmente eu fiquei alarmada com o meu estado de apostasia, então, por um grande esforço, eu procurei ajuda espiritual e orientação do senhor William Oney. Ele era um obreiro ativo na escola dominical na New Park Street e um senhor verdadeiro, com um grande coração e consolador de jovens peregrinos. Ele pode ter contado ao um novo pastor a respeito de mim. Não posso dizer, mas um dia fiquei muito surpresa ao receber o do Sr. Spurgeon, uma cópia ilustrada do Peregrino. Em que ele havia escrito na inscrição Senhorita Thompson, com desejos do seu progresso na abençoada peregrinação de Charles Spurgeon, 20 de abril de 1854. Se Spurgeon tinha algum pensamento nessa fase a respeito de Suzana como algo mais do que uma alma lutando a caminho da cidade celestial, não temos certeza. Mas em pouco tempo, aquele conhecido casual aprofundou em amizade genuína e em seguida avançou ainda mais em profundo amor um pelo outro. Então, no dia 2 de agosto de 1854, no jardim do avô de Susana, eles ficaram noivos, prometendo o coração de um ao outro. Fullerton descreveu Susana com seu coração apaixonado e rosto doce e moldourado pelos cachos que caíam de cada lado dela, e ele com os olhos claros, cérebro ágil, colarinho alto, gravata branca e um dente saliente. O namoro deles durou mais de um ano, com Susana sendo batizada por Charles na New Park Street no dia 1 de fevereiro de 1855. O casal então se casou no dia 8 de janeiro de 1856, com duas mil pessoas lotando a capela e as ruas adjacentes apinhadas. O Dr. Alexander Fletcher da Finsbury Chapel realizou a cerimônia, então a noiva e o noivo partiram para uma breve visita a Paris. Doze dias depois, o pregador já estava de volta ao seu púlpito e, posteriormente, o senhor e a senhora Spurgeon foram recebidos publicamente pela congregação. Nove meses depois, no dia 20 de setembro, eles deram as boas-vindas a dois filhos gêmeos, Charles, o mais velho, em homenagem ao pai, e Tomé, que foi batizado em homenagem ao apóstolo. Spurgeon era um homem excepcionalmente ocupado, mas o seu ministério nunca se tornou a sua amante. O seu coração sempre pertenceu inteiramente a Suzana. Ela era sua companheira constante na vida e no serviço, até o fim dos seus dias juntos. Eles eram uma equipe no casamento e também no ministério. Suzana sofreu uma cirurgia mal sucedida, e isso a deixou inválida por cerca de 15 anos. E durante esse tempo, Charles fez o melhor para cuidar dela e vice-versa. Susana cuidou de Charles quando ele adoeceu com gota e doença renal. E um museu de outras doenças. Um psiquiatra licenciado com o nome de Enel Dill realmente diagnosticou os sintomas de espurjo como sendo bipolares. Ele disse que se Espúgio estivesse vivo hoje, ele seria tratado com terapia, e esse é provavelmente o caso. Olha, Espúgio chorava às vezes sem saber a causa. Às vezes Susana encontrava com Espúgio e ele estava prostrado no seu rosto assim, dentro do escritório, e ele tinha não apenas problemas externos, mas também problemas endógenos dentro de si. Ele estava clinicamente deprimido. E os dois, eles eram uma equipe no ministério e no casamento. Adorei o episódio em que Susana estava dormindo e ela ouviu Spurgeon dizer algo durante o sono dela. E em vez de colocar um travesseiro sobre a cabeça, ou talvez colocar um travesseiro na cabeça dele, ela decidiu pegar uma caneta e um papel e tomar nota do que ele estava dizendo. Era sábado à noite. Spurgeon não havia preparado um sermão para o dia seguinte. Ele geralmente ficava no sábado à noite. Então, na manhã seguinte, Spurgeon acordou. E Susana entrega a ele uma cópia das anotações que ela havia feito à noite. acontece que esses eram, esse era o sermão que Spurgeon ia pregar e ele pregou aquela mesma mensagem no púlpito naquele dia. então eles eram elogios um ao outro. em 1875 Charles Spurgeon publicou suas famosas palestras para os meus alunos e foi então que Susana deu uma olhada no livro e disse: não seria ótimo se pudéssemos oferecer uma cópia disso a todos os ministros da Inglaterra? E se pudéssemos colocar nas mãos de cada ministro na Inglaterra uma biblioteca teológica que eles não pudessem pagar, Spurgeon disse: "Vamos fazer isso". Então, de repente, você tem esse novo ministério fundado. Havia 66 ministérios no Tabernáculo e este era um deles, o ministério do Fundo de Livros. Então, 27 anos depois que o ministério do Fundo de Livros começou, havia 199.315 volumes teológicos. Uh, que Susana foi capaz de colocar nas mãos de ministros em toda a Inglaterra para aumentar a, sua, a compreensão deles sobre teologia e também a erudição bíblica deles. Susana e Charles tinham o tipo de amor que todos nós devemos aspirar. Foi um amor que os conduziu em tempos de provações, doenças e tragédias. Era um amor que estava enraizado não apenas no prazer um do outro, mas fundamentalmente na união deles com o Senhor Jesus Cristo. Como a própria Susana diria, como está registrado na autobiografia de Charles, o amor deles era um amor que nunca iria desaparecer. Ah, meu marido, os benditos laços terrenos que recebemos com tanto entusiasmo estão dissolvidos agora, e a morte te escondeu dos meus olhos mortais. Mas nem mesmo a morte pode separar você de mim ou cortar o amor que unia os nossos corações tão intimamente. Eu sinto isso vivendo e crescendo ainda, e acredito que encontraremos um desenvolvimento espiritual pleno somente quando nos encontrarmos na Terra da Glória e adorarmos juntos diante do trono. Eu não seria o primeiro pregador a dizer que todo o meu descanso é uma mudança de trabalho. Além das responsabilidades como marido, pai, filho e amigo, existem os deveres de pastorear e pregar que parecem nunca ter fim, e muitas vezes parecem aumentar quando você está debaixo de uma pressão maior. Até mesmo encontrar um dia de folga a cada semana pode ser uma batalha. Spurgeon certamente conhecia essa batalha. Ele tinha muito pouco tempo para passatempos, além de cuidar do jardim. Susana disse que ele gostava de passar longos dias no campo. Essa foi uma de suas grandes delícias. Mas em 1860, Spurgeon estava envolvido em vários anos de ministério, particularmente intenso, e ele estava completamente exausto. Ele não descansou de verdade por anos, então chegou a hora de fazer uma pausa adequada. E no verão de 1860, junho e julho, ele partiu para uma excursão pelo continente, viajando pela Bélgica, Alemanha e Suíça. Todo o passeio trouxe muita alegria para Espujo, mas o grande deleite foi Genebra. Durante os seus últimos anos, Genebra foi o coração da reforma, a casa do teólogo francês João Calvino. Espujo, ele próprio um calvinista comprometido, ficou maravilhado. Entre todos aqueles que nasceram de mulher, não surgiu um maior do que João Calvino. Nenhuma idade antes dele produziu algo igual e nenhuma época depois viu o seu rival. Em teologia, ele está sozinho, brilhando como uma estrela fixa brilhante, enquanto outros líderes e mestres só podem circular em torno dele a uma grande distância, à medida que os cometas fluem pelo espaço, com nada como a sua glória ou a sua permanência. A fama de Calvino é eterna por causa da verdade que ele proclamou. E mesmo no céu, embora possamos perder o nome do sistema de doutrina que Ele ensinou, será aquela verdade que nos fará tocar arpas de ouro e cantar. Aquele que nos amou e nos lavou dos nossos pecados em seu próprio sangue nos fez reis e sacerdotes para Deus e o seu Pai. A Ele seja a glória e o domínio para todos sempre. Pois a essência do calvinismo é que nascemos de novo. Não de sangue, nem de vontade da carne, nem da vontade do homem, mas de Deus. Eu preguei na Catedral de Genebra, e eu achei uma grande honra ser autorizado a ocupar o púlpito de João Calvino. Eu não acho que metade das pessoas me entenderam, mas eles ficaram muito felizes em ver e se unirem de coração à adoração, no qual eles não poderiam se juntar ao entendimento. Depois do culto religioso na catedral, foi combinado que eu encontraria os ministros. Passamos uma noite muito agradável juntos, falando sobre o Nosso Senhor e do andamento da sua obra na Inglaterra e no continente. E quando eles me disseram adeus, cada um daqueles ministros, 150 ou talvez 200 deles, beijaram-me nas duas faces. Foi um prazer peculiar para mim ter a oportunidade de visitar o grande centro do protestantismo fervoroso e encontrar tantos homens piedosos e fiéis que ajudaram a manter a lâmpada da verdade brilhando intensamente. Até o dia da minha morte, lembrarei daqueles servos de Jesus Cristo. Que me cumprimentaram em nome do meu mestre e me amaram por causa do meu mestre. Hospitalidade sem limites, amor puro e comunhão imperturbável. Uma caneta preciosa com a qual os irmãos em Genebra escreveram seus nomes no meu coração. Afinal, saímos de Genebra e fomos para Chamonix. Então, chegamos finalmente no que seria o grande prazer da nossa jornada: a passagem do Simplon. Eu não posso reproduzir para vocês os pensamentos que então passaram pela minha mente. Eu não consigo descrever as tempestades que vimos abaixo de nós quando estávamos no topo da colina. Eu não posso falar para vocês sobre os gafanhotos que vieram nas nuvens e devoraram tudo diante deles. O tempo me faltaria para falar de todas as maravilhas de Deus que vimos na natureza e na providência. Se você não pode viajar, se lembre que o nosso Senhor Jesus Cristo é mais glorioso do que tudo o que você poderia ver. Tenha uma visão de Cristo e você terá visto mais do que as montanhas, as cascatas e os vales e os mares podem mostrar a você. Trovões podem trazer o seu tumulto mais sublime e relâmpagos como sua glória terrível. A terra pode dar sua beleza e as estrelas o seu brilho. Mas todos estes juntos nunca poderiam rivalizar com ele de quem o Dr. Watts tão bem cantou. Agora, o Senhor, uma nobre canção: desperte minha alma, desperte a minha língua, osana o nome eterno e todo o seu amor sem limites proclama. Veja onde brilha na face de Jesus a imagem mais brilhante da sua graça. Deus, na pessoa do seu Filho, superou todas as suas obras mais poderosas. A Terra espaçosa e o dilúvio que se espalha proclama o Deus sábio e poderoso. E tuas ricas glórias de longe cintilam em cada estrela rolante. Mas em sua aparência uma glória permanece o mais nobre trabalho de tuas mãos. O brilho agradável dos seus olhos o ilumina as maravilhas dos céus. Graça é um tema doce e encantador. Meus pensamentos se alegram com o nome de Jesus. Ó oh, anjos, habitem no som, céus reflitam isso para o chão. A controvérsia nunca é um elemento muito feliz para o Filho de Deus. Ele preferia estar em comunhão com o seu Senhor do que se empenhar em defender a fé ou atacar o erro. Mas o soldado de Cristo não conhece escolha nas ordens do seu mestre. Ele pode sentir que é melhor para ele deitar na cama de descanso do que ficar coberto com o suor e a poeira da batalha. Mas como soldado, ele aprendeu a obedecer e a regra da sua obediência não é o seu conforto pessoal mas o comando absoluto do seu senhor. O servo de Deus deve se esforçar para manter toda a verdade que o seu mestre revelou a ele, porque como um soldado cristão, isso faz parte do dever dele. Mas enquanto faz concederá aos outros a liberdade de que ele mesmo desfruta. Spurgeon era amado pelo homem comum por sua pregação provocativa, mas a sua fala simples e perspicácia e o colocou em conflito com muitos outros na Londres vitoriana. Às vezes, essa oposição teve resultados trágicos. Por exemplo, no dia 19 de outubro de 1856, 10 mil pessoas foram amontoadas no Surrey Gardens Music Hall para ouvir Spurgeon pregar, e havia cerca de 10 mil mais esperando do lado de fora. Não muito depois, no início dos cultos, alguém gritou fogo no salão lotado. Um pânico se seguiu, as pessoas correram para as saídas e sete pessoas morreram pisoteadas na multidão. Como resultado, o Spurgeon caiu em uma depressão profunda. Outras controvérsias foram menos espetaculares, mas não menos dolorosas, como Spurgeon enfrentou, por exemplo, Oposição dentro da União Batista por causa da sua posição contra o liberalismo teológico. Então Charles Spurgeon nunca procurou polêmica, mas de alguma maneira a controvérsia sempre procurou Charles Spurgeon. E ele esteve envolvido em várias controvérsias importantes durante a sua vida e também várias controvérsias menores. Eu tenho algumas delas. Uma das primeiras controvérsias que Spurgeon sofreu foi a controvérsia da mídia de 1854 a 1857. Você pode imaginar aqui: é um jovem do campo, não acostumado com a, a vida na cidade, não foi educado formalmente. Ele não está ganhando status por intermédio de vias convencionais comuns. E ele vem a Londres e a imprensa o aniquila. Eles o crucificam. Eles o acusam de ser vulgar, eles o acusam de blasfêmia, de que o acusam. Um repórter do jornal lá o acusou de estar nos termos mais íntimos do próprio Satanás. E isso afetou o Spurgeon. Às vezes, Suzana Spurgeon tinha que esconder o jornal do marido pela manhã para que ele não lesse. Eventualmente, depois de 1857, os ataques na imprensa começaram a diminuir, eles começaram a atenuar, mas logo no início foi uma campanha de difamação com uma força total. Outra controvérsia em 1855 foi a controvérsia do hipercalvinismo. Agora, deve ser dito que Spurgeon não era um hipercalvinista. O hipercalvinismo é uma ideologia determinista, que basicamente diz que porque Deus pré-ordenou tudo em pedra, não há necessidade de participarmos da grande comissão e salvarmos almas. Bem, é claro que Spurge não acreditava nisso. Você teria dificuldade em encontrar alguém que salvou mais almas no século XIX. Mas ele foi acusado dessa acusação e ele tinha que se defender disso. Spurgeon acreditava. Uma vez lhe perguntaram como você reconcilia a liberdade de Deus com a liberdade do homem, ao que ele respondeu, eu nunca concordo, amigos. Então Spurgeon se viu na tradição batista particular. Aqueles como John Gill, John Rippon. Ele era um batista particular, ele se apegava às doutrinas da graça. Mas ele também acreditava que Deus era grande o suficiente para operar por intermédio da nossa liberdade, através dos nossos desejos, para cumprir a sua vontade. E essa foi realmente a segunda polêmica. Isso definiu seu primeiro ministério em Londres. A terceira controvérsia, talvez seja uma das controvérsias mais famosas, foi a respeito do assunto da regeneração batismal. Então, em 5 de junho de 1864, Spurge pregou um sermão de Marcos 16, 15 a 16, e o seu sermão atacou dois pontos, dois pontos em que a igreja estabelecida se mantinha muito próxima deles. Os anglicanos acreditavam na regeneração batismal de crianças. Então Spurgeon atacou essa ideia no seu sermão que as crianças não podiam ser regeneradas espiritualmente por causa da prática do batismo. Esse foi realmente o primeiro a primeira coisa. A outra questão era essa ideia do uso do livro de oração comum. Spurgeon combateu publicamente no seu sermão essas duas questões. Depois do sermão, Spurgeon fez um comentário passageiro a Joseph Peasmory, basicamente dizendo que essa polêmica era equivalente a publicar suicídio. Claro que Spurgeon não poderia ter sido mais impreciso. Ele não poderia estar mais errado. Havia 200 mil cópias do sermão imediatamente exigidas. No final do ano havia 350 mil cópias dos sermões distribuídas. No final do século havia quase meio milhão de cópias dos sermões distribuídas. Então, realmente, esse sermão colocou Spurgeon no radar da Inglaterra de costa a costa e o tornou popular em áreas que ele pode não ter ficado sem a controvérsia. Claro que lhe custou muito caro. Te custou amizade com o conde de Shaftesbury. Custou-lhe sua reputação entre os anglicanos e ele saiu da aliança evangélica. Mais tarde, ele se juntou a isso. Mas a polêmica sempre colocou Spurgeon em uma postura de batalha. E isso custou um preço tremendo. Não apenas dele pessoalmente, mas também profissionalmente. Quando Spurgeon enfrentou seus oponentes. Raramente assim era por questões triviais. Por exemplo, na controvérsia sobre a regeneração batismal, a própria verdade do Evangelho estava em jogo. E ainda, acredite ou não, hoje, uma das coisas consideradas mais controversas sobre Charles Spurgeon é o fato dele fumar charutos. Spurgeon adorava fumar charutos. Isso também foi muito controverso na sua própria vida. Spurgeon disse uma vez: Eu cultivo as minhas flores, mas eu queimo as minhas ervas daninhas. Então, a reação, é claro, a esse hábito que Spurgeon tinha foi multifacetada. Algumas pessoas apoiaram Spurgeon, algumas pessoas criticaram Spurgeon. Um homem chamado James Clark criticou Spurgeon. Na verdade, ele era amigo de Spurgeon. Também W. Hutchins escreveu uma carta pessoal mordaz para Spurgeon, alegando que este era um hábito sujo em fumar charutos e o levaria a outros pecados terríveis. Então, as pessoas tinham opiniões diferentes sobre isso. Em 20 de setembro de 1874, Spurgeon convidou um dos seus amigos de Boston. Um homem com o nome de George F. Pentecost para dizer algumas palavras após o seu próprio sermão na sua igreja. E Spurgeon realmente interrompeu o seu sermão para o irmão Pentecost poder dizer: Bem, George Pentecost usou esse tempo para protestar contra os males de fumar tabaco. E depois que ele terminou com seu discurso, Spurgeon foi para a plataforma e basicamente disse: Não obstante, os comentários do irmão Pentecost. Não obstante o que disse o irmão Pentecostes, eu vou para casa esta noite e vou fumar um charuto para a glória de Deus antes de ir para a cama. Bem, queridos amigos, vocês sabem que alguns homens podem fazer para a glória de Deus o que para outros homens seria pecado. E pretendo fumar um bom charuto para a glória de Deus antes de ir para a cama esta noite. Então ele disse: se alguém pode me mostrar nas escrituras onde. Não fumarás, está, vou guardar fielmente esse mandamento. Então, expurjam, para ele, fumar tabaco não era pecado. Ele não conseguia achar que era proibido nas Escrituras. De acordo com a primeira, primeira Coríntios 8.13, ele disse que poderia ser uma pedra de tropeço para outros, e nesse sentido pode ser um pecado. Mas não fumarás nunca esteve nas escrituras. Então, Spurgeon permitiu que essa questão fosse um teste de liberdade cristã. Não é um teste de companheirismo. A expressão fumar para a glória de Deus apenas tem um som ruim e não o justifico. Mas, no sentido em que o empreguei, ainda o mantenho. Nenhum cristão deve fazer nada em que não possa glorificar a Deus. E isso pode ser feito de acordo com as escrituras, em comer e beber e nas ações comuns da vida. Quando eu encontrar uma dor intensa aliviada, um cérebro cansado acalmado, e um sono revigorante, calmo obtido por um charuto, eu me sinto grato a Deus e bendito seja o seu nome. Isso é o que eu quis dizer, e de forma alguma eu usei as palavras sagradas de forma leviana. Eu lamento muito que tenha sido dado destaque para o que me parece uma questão tanto pequena. E a última coisa nos meus pensamentos teria sido a menção disso no púlpito. Mas eu fui colocado em tal posição que devo, pelo meu silêncio, me confessar culpado de viver em pecado, ou então derrubar meu infeliz eu, as ferozes repreensões dos defensores anti-tabagismo por falarem honestamente. Eu escolhi o último. E embora agora eu seja o alvo para esses irmãos dignos, eu preferiria desfrutar das suas censuras mais severas do que sorrateiramente fazer o que eu não poderia justificar e ganhar imunidade das suas críticas, submetendo-se docilmente a ser acusado de pecado em uma ação que minha consciência permite. Então a questão é como expuljo lidou com a controvérsia. Foi muito interessante que na Segunda Guerra Mundial, quando os alemães estavam bombardeando Londres, uma dessas bombas chegou ao cemitério de Norhold e realmente explodiu a Bíblia da lápide de Spurgeon no chão. Há uma imagem que mostra a Bíblia no chão na frente da lápide de Charles Spurgeon, e esta é uma boa imagem do que os alemães fizeram não apenas na morte de Spurgeon, mas na sua vida para a santidade das Escrituras e a vertibilidade das Escrituras. Então eram questões como essas que lançou Spurgeon nessas controvérsias. Spurgeon acreditava que havia alguns problemas na fé cristã. Isso deveria ser um teste de comunhão e não um teste para a comunhão. E algumas dessas questões que deveriam ser um teste de comunhão, pelo menos para Spurgeon era a, a deidade de Cristo, a união hipostática, a integridade da Trindade. A importância do pecado. Vale a pena entrar em polêmica por esse tipo de coisa, para Charles Spurgeon. E nessas questões ele não cedeu nem um centímetro. Então Spurgeon se viu em uma longa fila de teólogos e os defensores da fé que remontam a Paulo e Atanásio. E Lutero, Calvino, Knox, os puritanos. Então, para realmente entender a postura de Spurgeon em relação à controvérsia, você tem que entender que ele está participando de uma tradição que era mais velha do que ele, então ele era maior do que ele. Ele costumava se referir à frase uh, Atanesos contra mundo". E de muitas maneiras isso poderia ser dito sobre Spurgeon, Spurgeon contra o mundo. Isso veio definir muitas partes do seu ministério. A controvérsia teve um efeito polêmico na apresentação do Evangelho de Spurgeon. Isso o colocou em uma posição de combate e então ele é forçado a manter a sua integridade. O que ele fez, na minha opinião, se saiu muito bem na controvérsia do downgrade, particularmente entre sua correspondência com Samuel Bots e outros. Mas ele não queria abandonar as suas convicções, ele estava disposto a deixar os seus amigos e a sua reputação, e até mesmo a venda dos seus sermões, para manter a sua integridade bíblica. Então, de muitas maneiras, Spurgeon era visto como um homem que estava atrasado. Ele foi visto como um fóssil de uma era anterior, que simplesmente não progrediria no futuro. Uh, mas também deve ser dito. Que Spurgeon foi visto e deve ser visto como um homem antes do seu tempo. Olha, no auge da controvérsia do Downgrade, Spurgeon emite esta profecia. Uma das grandes de declarações proféticas de Spurgeon, ele disse ele, pelos próximos 50 anos eu estou bastante disposto a ser comido por cães, mas o futuro mais distante me justificará. Então Spurgeon poderia antecipar um momento. Quando os evangélicos retornariam a uma postura mais bíblica, uma postura mais teologicamente consistente. Chegou a hora de os cristãos se mexerem. A casa está sendo roubada, suas próprias paredes estão sendo cavadas, mas as pessoas boas que estão na cama gostam do calor e com muito medo de ter cabeças cortadas e descer e conhecer os ladrões. A inspiração e a especulação não podem permanecer em paz por muito tempo. Compromisso não pode haver nenhum. Não podemos manter a inspiração da palavra e ainda assim rejeitá-la. Não podemos acreditar na expiação e negá-la. Não podemos falar da doutrina da queda e ainda falar da evolução da vida espiritual da natureza humana. De um jeito ou de outro devemos ir. A decisão é a virtude da hora. Na sua vida, como já vimos, Spurgeon conhecia bem a oposição e mesmo a batalha. Mas não havia nada para comparar com o que conhecemos hoje, como a controvérsia do downgrade. Em meio a esse combate contra o liberalismo teológico, Spurgeon disse adeus a um dos seus alunos e disse que não veria o rosto dele novamente porque essa luta o estava matando. E era mesmo, como diria um dos seus biógrafos, a luta que lhe custou a vida. A controvérsia do Downgrade estourou como um vulcão em 1887. E veio assim meio que do nada. E se moveu e avançou em um ritmo um tanto rápido, da época em que Spurgeon escreveu seu artigo de acusação em agosto de 1887, a espada e a espátula de outubro de 87, quando ele já havia renunciado e se retirado da União Batista. Na verdade, dois fatores levaram a isso, na opinião de Spurgeon. O primeiro foi a metodologia de alta crítica vinda da Alemanha que minou as escrituras em geral e então o darwinismo, que agora estava em ascensão, questionando a criação. Provenientes desses dois tributários primários, era uma série de questões, minando a expiação, minando uma convicção geral sobre a crença e inspiração das escrituras. E para Spurgeon, o primeiro foi uma necessidade mais percebida, uma preocupação percebida e ele escreveu em A Espada e a Espátula documentando e revelando isso e foi recebido com um furor de indignação. Gente questionando sua integridade, dizendo que ele deveria apresentar evidências, o que levou a outra controvérsia com o Sr. Booth, onde Spurgeon enviou a documentação de Booth com nomes e preocupações e Booth nunca disponibilizou isso. Levou ao cisma com seu próprio irmão James, criou uma grande fissura com aqueles que estudaram na faculdade de Spurgeon e catapultou o próprio Spurgeon para uma grande depressão tanto é verdade que Susana percebeu que isso o levou ao seu túmulo de forma prematura. I Espero ser fortalecido para a dura tarefa que me espera, mas tento nem pensar nisso, mas apenas me abandonar a um banho, um banho de descanso. Acredito que este seja o caminho mais sábio e ainda assim eu continuo desejando fazer algo de bom ou dando algum fruto para o Senhor. Ocorrem pequenas ocasiões para isso e estou ansioso para usá-las corretamente. Agora vou precisar de sabedoria. O Senhor vai me preparar para tudo o que vai acontecer. Não acho que Spurgeon poderia ter evitado a controvérsia do downgrade, as questões deveriam ser pronunciadas. Eles pensavam que as preocupações teológicas eram muito urgentes. Acho que realmente a questão é: que a história nos implora para perguntar, é Spurgeon deveria ter renunciado tão abruptamente? Ele poderia ter afetado o sindicato positivamente se ele tivesse ficado nele e procurado agitar por dentro? Ou foi o sindicato mais bem servido e a igreja servida de forma melhor para ele se afastar e agitar externamente? Esta não foi uma separação secundária. Às vezes, as pessoas lembram as controvérsias do downgrade e usam ela como um ponto de referência para outros graus de separação. Eram problemas urgentes, eram problemas do, de primeiro nível. E o sindicato não tinha nenhuma declaração doutrinária que foi acordada por todos os constituintes. Não porque eles não se importassem com a doutrina, mas porque a doutrina era basicamente pressuposta. Eles estavam pressupondo as convicções evangélicas. Então, não vejo como a controvérsia poderia ter sido evitada, pelo menos não por meio do manuseio de Spurgeon. Posso não ter uma versão tão intensa à nova teologia, se eu não tivesse visto tanto dos seus efeitos malignos. Eu poderia te falar de um pregador de incredulidade a quem vi em minha própria sacristia, totalmente destruído, quase ao desespero. E não tendo descanso para a planta dos pés, até que ele voltou a confiar simplesmente no sacrifício expiatório. Se ele tivesse falado com vocês, diria: pegai-vos aos vossos irmãos de fé. Se você jogar fora o seu escudo, você se abrirá para perigos iminentes e incontáveis feridas, pois nada pode protegê-lo, exceto o escudo da fé. A Bíblia nos diz que tanto quanto depende de nós, devemos viver em paz com todos os homens. Isso é especialmente verdadeiro na Igreja de Jesus Cristo, onde devemos ser conhecidos pelo nosso amor uns pelos outros. E ainda, por mais desagradável que seja, há momentos em que nós precisamos dividir por causa do Evangelho, para a honra e glória de Deus em Cristo. Espurgio continua sendo para nós um excelente exemplo de coragem e clareza. Ele mesmo disse que estava disposto a ser comido por cães da sua própria geração, mas que dias mais distantes o justificariam. E esse é o tipo de exemplo de que ainda precisamos: de um homem que está preparado para trilhar o caminho da fidelidade, mesmo quando essa for uma estrada solitária. Eu te escolhi na fornalha da aflição. Este tem sido o lema fixado diante dos nossos olhos na parede do nosso quarto. E de muitas maneiras também está escrito no nosso coração. Não é uma coisa ruim ser escolhido por Deus. A escolha de Deus faz homens escolhidos, homens escolhidos. Não somos escolhidos no palácio, mas na fornalha. Na fornalha, a beleza é prejudicada, a moda é destruída, a força se derrete e a glória é consumida. Aqui, o amor eterno revela os seus segredos e declara a sua escolha. Assim foi no nosso caso. Portanto, se hoje a fornalha ele aqueceu sete vezes mais, nós não teremos medo, pois o glorioso Filho de Deus caminhará conosco entre as brasas ardentes. Charles Spurgeon era um leão no púlpito. Disto não pode haver dúvida. Sua pregação poderosa abalou seus ouvintes até os alicerces das suas almas. E ainda este homem tão poderoso no púlpito, fora dele foi assolado por doenças e a depressão. Em outubro de 1858 ele teve o seu primeiro episódio de doença incapacitante desde vim para Londres. Ele esteve ausente do seu púlpito por três domingos. Quando ele voltou, ele pregou 1 Pedro capítulo 1, versículo 6. Eu estava deitado no meu sofá e o meu espírito estava tão abatido que eu poderia chorar a cada hora como uma criança. E no entanto, eu não sabia por que eu chorava, mas até algo banal me faria chorar naquele momento. E um amigo gentil estava me dizendo, de uma pobre alma vivendo aqui perto que estava sofrendo com muita dor e no entanto estava cheia de alegria e regozijo. Eu estava tão angustiado por ouvir aquela história. Eu me senti tão envergonhado de mim mesmo que eu não sabia o que fazer. Querendo saber por que eu deveria estar em um estado como este, enquanto esta pobre mulher, que tinha um câncer terrível, estava na mais terrível agonia, no entanto, poderia se alegrar com uma alegria inefável e cheia de glória. E em um momento esse texto brilhou na minha mente com o seu verdadeiro significado. Eu tenho certeza de que é o seu verdadeiro significado, que existe uma necessidade absoluta de ser, que às vezes o cristão não deveria desfrutar de sofrimentos com um coração galante e alegre. Há necessidades que às vezes o espírito deve afundar dentro de si e que ele deveria se tornar até mesmo como uma criança ferida debaixo da mão de Deus. Houve momentos em que a sua depressão era tão grave que Spurgeon sentiu que não poderia mais continuar a pregar. Ele estava terrivelmente inseguro da sua vocação para o ministério e até mesmo do seu relacionamento com Jesus Cristo. Mas, como Martin Lloyd Jones compartilhou na sua série de palestras sobre a pregação e pregadores, Deus não deixaria ir o príncipe dos pregadores. Então, há outra história muito boa, eu acho, digo isso para o conforto de um homem necessitado, um homem em desespero um, ou um pregador leigo em particular. É outra história sobre Spurgeon, que teve acesso de depressão, ele sofria de gota, e isso sempre vem acompanhado de um elemento de depressão. E ele estava debaixo das nuvens e sentiu que não poderia pregar, e de fato que ele não estava sem assim apto para pregar. E ele se recusou a pregar no domingo seguinte e foi para o campo, para sua antiga casa em Esques. E no domingo de manhã ele entrou na parte de trás da pequena capela onde ele foi criado. E havia um pregador leigo pregando naquela manhã. E o pobre pregador leigo começou a pregar um dos sermões do Senhor Spurgeon. Assim que o homem terminou, Spurgeon correu até ele, com lágrimas escorrendo pelo rosto, agradecendo-lhe profundamente. E o pobre homem disse, Senhor, espujo, eu não sei como enfrentá-lo. Acabei de pregar um dos seus sermões, e ele disse: Não me importa de quem seja o sermão, disse ele, sua pregação esta manhã me convenceu de que sou um filho de Deus. Que sou salvo pela graça, que foi chamado para o ministério e estou pronto para voltar a pregar novamente. A depressão de Spurgeon era resultado das suas muitas doenças, talvez por causa do impacto psicológico que elas cobraram, mas no caso da sua gota também pode ter sido fisiológica. Ele continuaria descrevendo a sua depressão ou desânimo com sua pior característica. Ele afirmou que o desânimo não é uma virtude. Eu acredito. Que é um vício. Estou profundamente envergonhado de mim mesmo por ter caído nisso. Mas tenho certeza de que não há remédio para isso, como uma fé santa em Deus. No entanto, a sua depressão permitiria que ele ministrasse de forma mais eficaz, como ele próprio reconheceria. Eu iria às profundezas cem vezes para animar um espírito abatido. É bom para mim ter sido afligido, para que eu saiba como falar uma palavra na hora certa para alguém que está cansado. Durante seus últimos anos de ministério, a gota e as crises de depressão de Spurgeon frequentemente o incapacitavam, resultando na sua ausência frequente do púlpito. No entanto, mesmo nesses momentos, Spurgeon experimentou períodos de extraordinária produtividade. Finalmente, após 38 anos de ministério, Spurgeon deixou o cargo de pastor do tabernáculo metropolitano no dia 7 de junho de 1891. À medida que sua doença progredia, ele se aposentou em Menton, na França. Nos primeiros anos, Spurgeon costumava visitar aqui para descanso e recuperação, particularmente durante os períodos de depressão. Mesmo quando convalesceu, ele descobriu que era um campo fértil para um ministério frutífero. Era ali que ele passaria seus últimos meses no corpo. Mesmo naquela época, o seu coração ainda estava com a sua congregação. No dia 9 de agosto, uma carta escrita pelo próprio Espurjo foi lida ao povo. O nome do Senhor seja louvado pela primeira doação, então ouça as orações amorosas do seu povo. Por intermédio dessas orações, a minha vida é prolongada. Sinto-me muito humilde e muito grato. Tenho sido objeto de um amor tão grande, de uma explosão de oração tão maravilhosa. Não tenho força para falar mais. Que o nome do Senhor seja glorificado, atenciosamente. Charles Haddon Spurgeon Spurgeon entrou no descanso do Senhor no dia 31 de janeiro de 1892. Sua esposa Susana enviou uma mensagem simples, mas reconfortante para o seu filho Tom: Pai no céu, mãe conformada. Na edição memorial da revista Espada e Espátula, após a morte de Spurgeon, eles descreveram seu funeral dessa maneira. Enquanto nos reuníamos em torno de um túmulo, um pequeno pedaço de céu azul apareceu logo acima das nossas cabeças, como se nos lembrasse da terra gloriosa acima. Enquanto o senhor Brown estava falando, uma pomba voou na direção do tabernáculo em direção à tumba. E, rodando em seu voo sobre a multidão, quase pareceu fazer uma pausa. Nos dias antigos, teria sido um augúrio. Para nós, falava apenas paz. Enquanto o culto continuava, um pequeno tordo comum cantava sua nota o tempo todo em uma lápide vizinha. O peito vermelho fez música apropriada, fabulosa, como era ter seu casaco carmesim, desde então arrancou um espinho da testa ensanguentada do Salvador. Bem, nós não acreditamos nisso, mas acreditamos no que cantamos no túmulo. A verdade é que o Senhor Spurgeon viveu para pregar e morreu para defender. Caro Cordeiro Morimbundo, teu precioso sangue nunca perderá o seu poder, até que toda a igreja resgatada de Deus seja salva para não pecar mais. Muitos observaram que todos os serviços memoriais, únicos como eram, eram caracterizados por uma simplicidade e cordialidade, completamente em harmonia com toda a vida do amado pastor. E ainda mais significativo quando o caixão foi baixado para o cofre. Nem mesmo o nome glorificado do pregador estava visível. Era exatamente como ele queria. Não havia nada a ser visto, mas o texto no pé do caixão e a Bíblia aberta. Claro que a Bíblia não foi enterrada, ela não está morta. Ele vive e permanece para sempre. E quem sabe se não pode provar mais do que nunca o meio de ressuscitar os mortos agora que aquele que o amava mais querido que a sua vida não pode mais proclamar suas benditas verdades com a voz viva que Deus concede. Embora Spurgeon tenha terminado a sua corrida e agora está na presença do seu grande Deus e Salvador, há um sentido muito real de que o seu ministério ainda não acabou. Como já foi dito por outros do túmulo, ele continua a proclamar o mesmo evangelho que ele proclamou na sua vida aqui na terra. Um evangelho do amor redentor de Deus. Um evangelho de Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus que foi morto pelos pecadores. O evangelho que ele proclamou do púlpito é o evangelho que ainda ressoa nas páginas dos seus livros e ecoa na história da sua vida. Quanto desejamos que aqueles que nunca tiveram a oportunidade de ouvi-lo, pregar esse Evangelho do púlpito, possam, por assim dizer, ouvir essas verdades do túmulo e da glória e venham a conhecer o Cristo que Spurgeon proclamou tão fiel e destemidamente? Como cristão, como marido e pai, e como pastor, não é errado perguntar que tipo de legado eu vou deixar, que personagem eu vou deixar para trás, que efeito eu terei na minha esposa e nos meus filhos? E os santos a quem tenho ministrado e as outras pessoas a quem preguei. Precisamos fazer essas perguntas também a respeito de Charles Spurgeon. Como homem que marca, ele deixou o mundo ao seu redor. Como marido e pai, o que ele passou para aqueles que o seguiram? E o que dizer da igreja onde ele tão fielmente ministrou? Qual é o legado de Spurgeon? Um ano após a morte de Spurgeon, filho de Charles Thomas sucedeu seu pai como pastor do Tabernáculo Metropolitano, onde ele próprio serviu fielmente por 15 anos e foi sucedido por vários ministros pedosos até hoje em dia. O outro filho, Charles, também era um pregador e ele foi fiel, por sua vez, ministrando o Evangelho onde quer que o Senhor o enviasse. Então, quando se trata do legado de Spurgeon, uma coisa que sempre me impressionou é essa tensão, essa tensão bifurcada em Spurgeon desde o início do seu ministério entre fazer e ser. A maioria das pessoas está familiarizada com a história da conversão de Spurgeon em Colchester. Espúrgio está tentando ir à igreja, ele está envolvido em uma tempestade de neve, ele perde seu caminho, ele tropeça em uma igreja metodista primitiva uh, na rua, e foi lá que até o pastor desta igreja metodista primitiva foi invadida pela neve, então um sapateiro ou alfaiate ou o que quer que fosse, uh, leva ao púlpito completamente sem educação, e com o melhor da sua capacidade, ele prega Isaías 45, 22, Olhai para mim e sede salvos todos vós com fins da terra. Spurgeon mais tarde relata que parecia como se ele pudesse ter desviado os, os olhos. Então, esta ênfase em Spurgeon, em fazer, olhar, seguiu ele durante todo o seu ministério, mesmo depois da sua experiência de conversão. Ele se dedicou às atividades ministeriais. Ele começou a distribuir folhetos. Ele simplesmente ele tinha que fazer alguma coisa para Cristo. Ele diria mais tarde, quando nossas vidas estiverem para ser finalmente escritas, que Deus conceda que eles registrem não apenas as nossas palavras, mas também as nossas palavras e as nossas ações. Então, Spurgeon fez muito. Ele era um presidente da faculdade. Ele era um pastor. Ele era um abolicionista. Ele era um defensor social. Ele era um autor então assim, Spurgeon fez muito na sua vida mas o que é menos conhecido é onde Spurgeon ele foi à igreja naquela noite e particularmente assim o que ele ouviu no dia 6 de janeiro de 1850 naquela noite naquela noite ele foi à igreja Batista em Eldland e ouviu Robert Langford pregar um sermão sobre Efésios 1.6 sobre como Deus nos fez aceitos no amado então, é essa ideia de estar em Deus, não apenas fazer para Deus, mas estar em Deus. E essa tensão é muito interessante de acompanhar, essa tensão na vida de Spurgeon entre fazer e ser. O ministério de Spurgeon oscila entre Isaías e Efésios. E, de muitas maneiras, esse é um legado que ele deixou para a igreja. Ele não apenas nos desafia a fazer algo por Jesus Cristo, mas ele também nos dá a garantia de que Jesus Cristo fez algo por nós. Então, esse é um grande legado que ele deixou para a igreja e um grande desafio para nós. Outro legado que deixou é a ideia de vocação. Na Reforma, as duas doutrinas populares eram a justificação, a ideia de ser corrigido com Deus por intermédio de Cristo, santificação, conceito no qual somos feitos transformados santos por intermédio da obra de convicção do Espírito Santo nas nossas vidas. Spurgeon recuperou a terceira e esquecida doutrina da Reforma, essa é a doutrina da vocatio, vocação. A ideia de que Deus chama cada um de nós, não apenas pregadores, não apenas evangelistas, não apenas missionários, mas operários da fábrica e aqueles que estão trabalhando no comércio, no comércio e no cinema. Ele chama cada um de nós para sermos ministros. E esta é uma maneira que Spurgeon apelou para a classe trabalhadora comum em Londres e realmente os equipou para levar o evangelho nos seus próprios caminhos de ministério. O legado de Spurgeon é inquestionavelmente multifacetado, multidimensional, mas acho que você tem que entender que tudo flui do seu púlpito. Antes de ser escritor, antes de fundar um orfanato, antes de fundar uma faculdade, embora fosse um apologista da fé, tudo o que fluiu do seu ministério de púlpito, o homem em seu DNA, no seu coração, era um pregador do evangelho. Portanto, o seu legado, antes de mais nada, é um legado de púlpito. Mesmo a proliferação dos seus ministérios de publicação, os sermões, os livros e as cartas, muito disso flui diretamente do seu púlpito. Então eu acho que o legado de Spurgeon é simplesmente esse. Eu acredito que Charles Spurgeon e George Wentfield, a quem Spurgeon admirava muito, se referia como chefe dos pregadores. Eu acredito que esses dois homens são os maiores pregadores da língua inglesa, sem dúvida. Uma resposta para a pergunta. Por que nós deveríamos ler Spurgeon hoje em dia? É que Spurgeon ainda tem algo a dizer para nós. Spurgeon ainda tem algo a dizer sobre como Deus ele pega pessoas que não são nada e transforma elas em alguém e faz que a sua glória seja conhecida por todas as extremidades da terra. Então nós precisamos ler Spurgeon porque as lutas dele são as nossas lutas. As orações de Spurgeon são as nossas orações. O Cristo de Spurgeon é o nosso Cristo. Ele disse uma vez que não se considerava uma montanha, como Martin Lutero, Calvino ou John Knox. Ele se considerava uma pedra lisa no vale, para que peregrinos cansados pudessem ir até ele e encontrar descanso para suas almas. Há um romance em Spurgeon e é mais do que os seus contatos na Inglaterra vitoriana, é mais do que o seu brilho, é mais do que a sua imaginação que tornou os seus sermões e os seus escritos tão coloridos. Eu acho que há uma paixão no coração do homem que é absolutamente cativante. É como se ele nunca tivesse vivido um dia chato na vida dele. Todos os dias eram marcados pelas aventuras do Evangelho, marcados pelo rigor do trabalho ministerial. Havia uma intrepidez na sua vida que deveria inspirar a todos nós, porque olhamos para trás como ministros e leigos, olhamos para Charles Spurgeon, porque é melhor olharmos para trás, porque aprendemos lições de como defender o Evangelho, de pregar com ousadia, de permanecer firme nas convicções evangélicas e por dar nossas vidas pela causa de Cristo. Quando eu olho para o ministério de um John MacArthur, ou um John Piper, ou um Adrian Rogers, ou um W.A. Criswell, pessoas diferentes em todo o espectro da vida batista. Você olha para esses homens que ministraram nos séculos 20 e 21 e é impossível conceituar realmente os seus ministérios agora sem o ministério de Charles Spurgeon. Você enxerga suas impressões digitais, a influência deles sobre muitas das figuras da fé do século 21. Esse é um legado que vale a pena deixar. Uma coisa é pregar o Evangelho a milhares, até dezenas de milhares de pessoas regularmente. Uma coisa é escrever livros que são lidos por milhares, até milhões, em vários momentos e lugares, para grande deleite e lucro. Essas coisas são testemunhos maravilhosos da graça de Deus, mas Espurgem é ainda mais do que isso. Ele não é uma coisa em público e outra em privado. Ele é o mesmo homem na sua própria casa e no púlpito diante das multidões. O mesmo homem está pregando o mesmo evangelho, servindo ao mesmo Cristo e mostrando o mesmo caráter piedoso, o mesmo zelo pela glória do seu Senhor e Salvador. É esse o legado que nós vamos deixar, o legado de um Cristo como homem ou mulher, fazendo o trabalho que o nosso Salvador nos deu para fazer aqui na terra, até entrarmos na Sua presença e adorar, servir e louvar a Ele para todo sempre. Jesus disse certa vez: Não morrerei, mas viverei para proclamar as obras do Senhor. E nesse caso, o Helmut Tillich que reforça essa ideia quando disse: aquele velho arbusto de Londres ainda queima e não dá sinais de ser consumido. E talvez Deus esteja levantando outro espúgio, outro espúgio que proclamará sua glória no século 21. Talvez seja você. Eu costumava pensar que deveria cantar entre os santos, acima, tão alto quanto qualquer outro, pois devo muito à graça de Deus.